Olá pessoal do YouTube, tudo bem com vocês? Estamos aqui para mais um vídeo para o canal Filha da Terra. E para você que ainda não é inscrito nesse canal, aproveita aí, se inscreve, deixa seu like e compartilha com os amigos. Vamos lá para o vídeo? Gente, eu quero apresentar para vocês aqui o meu parceiro de roça, senhor Wilson. E aí, seu Wilson, dá um oi pro pessoal. Opa, oi pessoal, como é que tá todo mundo aí, beleza? Ele veio dar uma força aqui pra mim, gente, pra a gente limpar o quintal e voltarmos a plantar, porque esses meses, né, janeiro e fevereiro, muita chuva e aquela chuva intensa, então aí a produção aí do plantio eu tive que dar uma parada e consequentemente aí o mato veio crescendo muito e ele veio dar essa força pra mim, ó. A gente iniciou aqui, eu comecei esse pedaço, tem algumas mudas de couve, ele já limpou esse pedaço aqui e já tá naquele espaço ali, ó. Após essa limpeza aqui, a gente vai fazer o plantio de algumas mudas de couve. Eu vou dividir com vocês. Seu Wilson tá aí, ó. Não larga a enxada, não. Aqui tem café do bolo. Aqui não brinquedo, não, viu? É. Aqui é devagar e sempre. Isso aí. Ah, não é na fita. Bom, gente, olha só o talento que o senhor Wilson deu aqui no quintal, ó, no pomar, né? Tinha um sério problema com essa valeta aqui, que ela mina muita água e tem que estar sempre limpando ela para a água não empoçar e não alagar todo o terreno.
Ele deu um talento aqui, eu dei uma força, mas essa parte aqui pesada foi ele aí que deu um capricho, né, seu Wilson? É, nós estamos fazendo alguma coisa aqui no recanto das andorinhas, né? Porque se nós não fizer, ninguém faz, né? É. É com nós mesmo, pode escrever. É isso aí. Aí se tiver alguma coisa pesada, pode chamar que nós damos um vídeo. Isso. Olha só, gente, como mina a água dessa parte aqui do bambuzal, olha só. Olha só. É muita água daquela parte ali, ó. Além dessa mina de água aqui, a gente tem um poço que nos vídeos anteriores aí eu já mostrei pra vocês. Tem que estar sempre limpando em volta dele, ó. Eu vou colocar água geladinha, que é a que eu uso pra regar a horta e colocar pra criação. Olha só, ele deu um talento aí. Aí ali é o galinheiro, como vocês sabem, nosso galinheiro tá com 5 pintinhos novos que a Jurema tá cuidando. Temos um galo novo também, que eu vendi o pico. Mas é isso, o vídeo de hoje é para mostrar esse início aqui da limpeza de todo o pomar. E depois vai ser a limpeza da horta lá na frente e o plantio, né? Que a gente vai fazer um plantio aí pesado. Já tá finalizando o verão aí. Aí a tendência é o tempo melhorar pra gente plantar.